tá gravando primeiro. Bom dia! Hoje você vai aprender a fazer comigo um pão mediterrâneo. Infelizmente, eu já falei um monte de coisa, mas a câmera não estava ligada. Se você é youtuber, sempre verifica se a câmera está gravando primeiro antes de começar o vídeo. Mas, na realidade, eu vou acender a água de novo, porque nós vamos fazer, além do pão mediterrâneo, um cafezinho com leite. Dá uma olhada aqui, a água já tá quente, porque eu já falei tudo, mas eu tô acendendo o fogo de novo para você ouvir a chaleira apitar. Ela vai apitar rapidinho. Enquanto isso, para fazer o pão mediterrâneo, você vai precisar de um pão libanês de boa qualidade. Esse pão aqui já tá apitando. Que a água já estava quente, a chaleira apita, eu gosto do som. E é por isso que eu estava fazendo tudo isso. O vídeo ficou muito bom, mas nós vamos começar tudo de novo. Pão libanês de boa qualidade, eu gosto do tamanho do pão grande. Você vê que esse tamanho de pão é grande. A minha mão tem 26 centímetros desse dedo a esse dedo. Tem 26 centímetros de extensão. Esse pão aqui, ele tem mais ou menos 27 centímetros de diâmetro. Então, o que que acontece? Eu prefiro o pão maior para fazer um sanduíche típico do Mediterrâneo. Esses sanduíches que são enrolados da forma que eu vou mostrar para você, eles são típicos da região de países no Mediterrâneo. Então você vai acompanhar. Para continuar fazendo o nosso sanduíche, nós vamos usar 50 gramas mais ou menos de manteiga. Eu uso sem sal, eu gosto dessa marca, é a marca que mais me agrada. E uma frigideira grande, onde eu já coloquei a manteiga, porque eu já fiz isso na outra versão. Mas a frigideira é grande, vocês vão entender por quê. E o ovo, que está aqui na minha frente, nós vamos preparar ele rapidinho. Dois ovos nós vamos usar hoje para ficar um sanduíche bem bacana. Então, além disso, eu vou fazer o meu café com leite, que eu tomo nesse cafezinho desse granulado, com um leitezinho da fazenda, que são os produtos que eu gosto de consumir. Mas eu estava falando também que é muito importante você se inscrever no canal, você acompanhar os vídeos, ativa o sininho para acompanhar os vídeos, deixa seu like e compartilha esses vídeos, porque eu quero fazer na próxima empreitada na cozinha um chá de limão siciliano com hortelã. Limão siciliano com hortelã. Por quê? Porque é uma coisa maravilhosa de gostosa. Nós vamos esquentar a água na chaleira, que nem nós fizemos agora. Eu tenho uma outra chaleirazinha, onde eu vou preparar a hortelã e o limão siciliano. E nós vamos fazer um chá que é a coisa mais gostosa do mundo, é a coisa mais saudável que tem e faz o teu sistema digestivo descansar. Uma coisa muito boa, você vai gostar. Se você já gostou e quer esse vídeo do chá o mais rápido possível, deixa seu like e comenta no vídeo aí também. Então, a primeira coisa que eu vou fazer, que eu já coloquei a manteiguinha ali, a primeira coisa que eu vou fazer aqui, eu já vou abrir os ovos, certo? Então eu tenho uma tigelinha, que eu gosto de usar essas tigelinhas de inox. Eu tenho um saco plástico aqui daqueles de supermercado para jogar as cascas do ovo dentro, porque aí eu pego, fecho esse saco e jogo dentro do lixo para não ficar cheirando mal até a gente jogar o lixo fora. Se jogar a casca direto, ela vai começar a apodrecer e fica aquele cheiro ruim. Então, para evitar isso, eu coloco as cascas antes dentro de um saquinho e já fica lá vedado e fica tudo muito melhor, certo? Então aqui tem, já joguei uma gema com a clara, inclusive, um ovo inteiro. E aqui nós temos o outro ovo também inteiro, certo? Agora nós vamos pegar um garfinho,
Vamos pegar o ovo que está aqui dentro e vamos, bem pouquinho, dar uma mexidinha nele para ele dissolver um pouco dessa gema. Não precisa ser tudo, ó. Não é para ficar naquele ponto de omelete, é só para dar uma dissolvida na gema, certo? Agora nós vamos pegar o mesmo garfinho, vamos ligar o fogo no fogo médio, e vamos fazer a manteiga, vamos untar, olha que chique, hein? A frigideira com a nossa manteiguinha. Nós vamos passar, ó, tô passando a manteiguinha na extensão da frigideira inteira, enquanto ela derrete no fogo médio, para vocês conseguirem chegar no final do pão com ovo do Mediterrâneo, que é uma receita legal. É um sanduíche que você precisa entender o seguinte, cara, isso aqui vai virar um sanduíche, tá? Então, pô, mas como que vai virar um sanduíche? Vocês vão ver já já. Aí o que que acontece? O que que acontece aqui? Eu já espalhei essa manteiga por toda a frigideira, tá? Eu dou uma mexidinha para ter certeza que toda a extensão dela está coberta por manteiga. E vou pegar o ovo e ó, vamos jogar aqui dentro. Ó, você viu que tá ficando amarelinho ali e deu uma abrida porque a manteiga e a frigideira é maior, a manteiga, para dar uma distribuída melhor, você dá uma ajeitadinha nele e deixa ele aí. Aí sabe o que eu vou fazer aqui que eu não peguei ainda? Eu trouxe o sal pra gente já pegar agora nessa fase mesmo e já jogar um salzinho em cima. Porque aí você vai comer um ovinho já salgadinho, já que a manteiga não tem sal, teu ovo já vai estar salgado. Nesse meio tempo aqui, eu já vou preparando o meu pão. Esse pão estava na geladeira, que na realidade eu comprei, você pode comprar várias dúzias. Eu compro bastante para deixar no freezer, aliás. Esse pão árabe, pão libanês, ele vai no freezer. Eu estou deixando aqui para deixar um nome para vocês, vocês procuram na internet, se vocês quiserem, liga, tenta achar onde que vende e vai e compra. É um pão de boa qualidade. Meu ovo aqui está tomando forma, você viu que ele tomou forma. Então eu vou pegar o meu pão libanês. Olha o tamanho do pão. É um pão bacana. A parte mais marronzinha é a parte de cima do pão. A parte mais branca é a de baixo. Então nós vamos colocar o pão aqui, ó. Olha onde que eu pus o pão. Em cima do ovo. Viu? Como eu arrumei o pão em cima do ovo, o pão ele vai agir com uma tampa na frigideira e vai deixar o ovo cozinhar de forma extremamente boa por cima também, além de ele tá assando por baixo, fritando no caso, né? Mas como nós estamos usando fogo médio, ele não vai queimar, e estamos usando a manteiga também. Então você pode ficar tranquilo, que aí você vai deixando e vai vendo o ponto certo que você quer, como o ovo fique. Eu gosto do ovo mais douradinho, tá? Então eu acabei de usar o meu pão, cada vez que acaba tem 10 pães em cada pacote desse. Cada vez que acaba eu tiro um pão do freezer e passo para a geladeira. E aí o pão ele vai durando na boa. Tempo de consumo dele na geladeira é o tempo que vai acabar os 10 pães. E aí você vai ter sempre o pão fresquinho. Você vê onde ele tá, ó? Ó, ele tá indo, hein? Tá ficando bom esse negócio, hein? Nesse meio tempo, eu vou ali e já venho, que eu vou pegar uma xícara, que eu já fui e voltei 5 vezes, mas eu esqueci.
Já voltei com a minha xícara. Minha xícara de super-heróis da Marvel. Tá? O que que acontece? O pão tem que ser o maior. Eu sou um cara de 2,6. A xícara não é para ser pequenininha. Então a xícara também é grande. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar o meu café. Vou jogar 2 colheres cheias de café. Porque eu gosto que o café fique mais fortinho. Eu tenho um adoçante sucralose que eu tomo, porque eu não posso comer açúcar. Mas antes disso, vamos dar uma checada aqui, ó. Vamos desligar, que ele está colando embaixo. Não era para colar embaixo, porque eu pus muita manteiga. Mas nós vamos descobrir como ele ficou. Nós temos aqui uma espátulazinha para ir soltando ele. Colou em alguns lugares. Mesmo assim, eu acho que vai ser uma experiência boa. É aquilo que eu falei. Então era melhor aqui, o moral da história daqui era o seguinte: tinha que ter colocado um pouco mais de manteiga. Mas vamos ver o que aconteceu. Eu desliguei o fogo, vou deixar o meu ovo com o pão ali quieto e vou continuar fazendo o meu café. O fogo está desligado, o pão está lá. E você vai ver como o pão com ovo fica, mesmo sendo feito na frigideira, dessa maneira que a gente fez, tá? Então agora, aqui eu pus café, tô mexendo, vou botar adoçante na quantidade que eu gosto, que eu já sei, para ficar no paladar que eu gosto. Então, o que que acontece? Tudo que você fizer para você comer, você tem que fazer de uma maneira onde vai atender 100% do seu paladar. Porque aí vai ter êxito. Êxito na refeição vai ser uma boa qualidade. Esse tipo de comida em especial, eu tô pondo leite aqui, ó, no meu café. Eu gosto de deixar ele na cor também, bem certinha. De café com leite. Eu não gosto que ele fique muito claro, não. Eu gosto que ele fique mais para escuro. É por isso que a gente usou 2 colheres de Nescafé. Ele ficar numa tonalidade mais escura. Então agora meu café com leite está pronto, tá? E agora vamos ver como é que vai ser a operação do ovo aqui, ó. Ó, o ovo, o prato, o ovo. Agora é hora da verdade. Vamos ver como é que saiu aqui, ó. Vamos lá. Ó lá. Opa. Ó, a frigideira tá quase limpa, tá? É, a situação foi melhor do que eu imaginava. O ovo não virou inteiro, porque como eu tô meio... eu tô nervoso na frente das câmeras. Ó, o pão tá molinho, tá vendo? Olha como ficou. Vamos fazer o thumbnail do pão com ovo do Mediterrâneo. Olha, eu estou ficando bom nisso, né? Eu fico aprendendo com os caras que tem mais de 1 milhão de visualizações. O cara tem 2 milhões de inscritos, tem 1 milhão de visualizações em cada vídeo. Aí é isso que a gente quer. Apesar que eu quero ter 10 milhões de inscritos e ter milhões de visualizações. A gente gosta dessas coisas, né? É o ego, é o ego. Então aqui, ó. Ó. Ó o ovo. Como ficou. Esqueci de fazer. E fica gostoso. Ó, ó o pão como tá molinho. Tá vendo? O pão não torrou. Então agora... vou mostrar para vocês aqui, com uma mão só eu vou tentar fazer, como que você vai enrolar isso daqui, ó, ó, com uma mão, hein, pra você ver como tá bem maciozinho. Olha que beleza. Pessoal, isso daqui é um sanduíche típico do Mediterrâneo. Aonde você for lá, os caras vão pegar esse pão, que o pão lá é maior ainda de diâmetro,
e vão enrolar dentro dele. Você pode pedir pão com ovo, eles podem adicionar no ovo uma especiaria que chama zátar. Zátar é uma folhinha de portelã mais fininha, onde eles deixam secando no sol, ela vira um pozinho e eles acrescentam gergelim e tem um sabor delicioso. Qualquer loja de produtos árabes vai vender zátar. Vai lá e pergunta, Z-A-A-T-A-R, zátar. Então, o que que acontece? Aqui no pão também, eles fazem sanduíches de frango, que é o shawarma, fazem sanduíches de carne, fazem sanduíches de tudo que você imaginar. Então, você vai lá, experimenta o pão, você vai ver agora na mordida como que ele tá bom, porque eu vou experimentar isso daqui na sua frente. Estão dando risada. Eu estou falando agora de boca cheia, que eu dei uma mordida maior do que deveria. Mas pão com ovo, eu estava falando para vocês que essa refeição é uma refeição de dois ovos, muita proteína. A massa está aí para te dar carboidrato. Então você está acordando de manhã com o tanque cheio, com disposição, junto com o teu café com leite, para você seguir adiante no dia e enfrentar tudo que a gente precisa para lutar e seguir adiante na vida e ter uma vida boa para nós, para os nossos familiares e para as pessoas em volta da gente. Então vamos tocar o barco. Vou tomar um café com leite antes de desligar. Vamos acreditar em Deus, vamos ter fé, vamos tocar o barco. Esse é o Rodando USA. O canal está crescendo. Eu quero agradecer vocês demais por tudo isso. E eu vou continuar fazendo muito vídeo bom. E assim que puder, na primeira oportunidade que eu estou esperando isso, vai ter Rodando USA nos USA. Grande abraço a todos.